E este sábado é especial, é o dia D de vacinação contra sarampo e gripe em São Paulo. Nós vamos conversar agora ao vivo com a nossa repórter Samara Bastos para saber mais detalhes desta campanha. Bom dia para você, Samara. Quem é que pode, que deve tomar essa vacina e onde é que elas estarão disponíveis? Oi, César, bom dia para você também. Olha, a vacina da gripe pode ser tomada por qualquer pessoa. Todas as faixas etárias estão liberadas a partir dos 6 meses de vida. Já a do sarampo, que é a tríplice viral e protege aí então contra o sarampo, a caxumba e a rubéola, essa é indicada para pessoas a partir dos 6 meses de vida até os 49 anos. E mesmo quem tomou essa vacina no ano passado, durante aquele surto, deve tomar essa dose amanhã, então, nessa campanha aqui na cidade de São Paulo, e onde as pessoas vão poder encontrar as vacinas. Além dos postos fixos de saúde aqui da cidade de São Paulo, terão 300 postos volantes, que estão sendo montados em shoppings, metrôs e supermercados. No site da prefeitura tem a lista completa com todos esses postos, endereços e horário de funcionamento. É só a pessoa entrar lá, ver qual posto mais perto da sua casa e comparecer. Lembrando que a vacina da gripe não imuniza contra o coronavírus, mas é importante tomar para diminuir aí as doenças respiratórias e, consequentemente, as internações hospitalares, principalmente porque agora a gente está enfrentando um frio, bem frio aqui na cidade de São Paulo, isso complica mais aí os sintomas respiratórios, né? E para tomar a vacina, basta então comparecer a um posto desse, munido com documento com foto e a carteirinha de vacinação. Voltamos ao estúdio do Hoje em Dia. Obrigado pelas informações, Samara. Todo mundo tem que se prevenir e tomar a vacina, não é?